Imagine ser campeão da competição. Lembrando que a gente tem a taça. Abraçar e é isso, muito feliz.
agora ter os pés no chão, né? Que a gente quer chegar na final e se Deus quiser vai dar tudo certo. Demais, é uma partida muito difícil, mas graças a Deus a gente conseguiu sair com a vitória e vamos para a vantagem lá agora na casa deles e dar nosso melhor de novo mais uma vez e se Deus quiser a gente buscar essa vaga na final. Bora! Valeu! Parabéns, que partida! Pô, feliz demais em poder vivenciar esse momento, eu que tanto trabalhei, vivenciei todo o trabalho aqui no clube. Passei por muitas coisas aqui, estou feliz demais de poder ter estreado, sair sem tomar gol e a gente ter ganhado o jogo. Isso aqui é um grupo, isso aqui é uma equipe, a gente poder contar com todo mundo. Cara, vocês deram a vida dentro de campo, deram o máximo de vocês, mediante tudo aquilo que a gente passou de viagem para cá, parabéns pelo excelente partido que fizemos. O time dos caras, um time altamente qualificado, mas a gente soube o time certo de poder furar o bloqueio dele. Seguinte, é entender o nosso processo, aquilo que a gente quer, e nós queremos ser campeões, nós temos todas as condições de ser campeões, só que a gente tem mais uma jornada pela frente. Nós vamos buscar, a gente está inteiro, a gente está vivo, e mais uma vez, isso aqui corresponde porque é uma equipe que é o mundo. Parabéns para todo mundo. Menino ali, parabéns, cara, que orgulho ver o jogo que todos vocês fizeram, e é isso aí. Lembrando que a gente quer a taça. Vamos priorizar aqui, né, que a gente vai buscar a taça. Tem uma vantagem, a gente vai lá para jogar, mas a gente vai seguir em frente, tá bem? Tá bom, tá bom. Tá bom. O portão! O portão! O portão! O portão! O portão! Estamos aqui com o lateral Cleitinho, lateral direito da Ferroviária. Cleitinho, nós jogadores queremos saber, e a torcida também, como é que você se sente com essa oportunidade que o seu Alexandre deu pra você? Ah, me sinto muito feliz, né? Trabalhei bastante até chegar aqui. Agradecer a todos aí pela oportunidade, pelo apoio aí. É isso. Você acha que você tem vaga no time titular? Não, trabalhar bastante aí, né? Um dia, quem sabe, né?